Amazônia não é no índio nem na porra da árvore, é no minério. Nossa Amazônia é maior que toda a Europa Ocidental e permanece praticamente intocada. Bolsonaro mente. Seu governo destrói o meio ambiente, explora a nossa biodiversidade. Será que ninguém pensa no futuro desse planeta, só pensa na riqueza?